Reset semanal do dia. No PS3, o assalto do anoitecer da semana é do Valustan Ark. E estes são os modificadores ativos da semana. Maior quantidade de inimigos e eles são mais resistentes e agressivos. Aumento do dano de arco de ambos os lados, então use armas, subclasse e armadura com bônus de defesa deste tipo de dano. Aumento do dano do ataque corpo a corpo dos guardiões, muito bom para inimigos mais fracos, mas cuidado com os mais fortes. Aumento da quantidade de inimigos. Aumento de inimigos com escudos, procure derrubá-los um de cada vez, com tudo que tiver, para não desperdiçar munição. Este assalto tem spots que podem lhe ser úteis. Clique para conferir o vídeo de estratégia completa do assalto. Não se preocupe, eu sempre tenho em vista a estratégia, funciona mesmo com modificadores diferentes. É só você fazer os ajustes de seu personagem conforme os modificadores atuais. Obrigada por assistir. Eu sou Player 37. E este é o meu mundo.